50 aqui pra ver se ganha um lendário, mítico. Vamos lá, galera. Vai vir o cachorro. Não vê as duas gemas, como sempre, né? Beleza, galera, vai jogar uma partida aqui de Stumble Guys. Deixa aquele like lá, maroto. Se inscreve no canal, ativa o sininho aí, que a gente tá sempre todo dia postando conteúdo novo, fazendo lives, postando shorts, gravando vídeos. Sou vencedor aqui dessa partida. Foi no início ali, eu já travou, eu já perdi. Beleza, galera, deixa o like, ativa o sininho aí, galera.